Oiê, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Mais um vídeo aqui para o canal, terça-feira, feriado, dia 15 de novembro. Vou iniciar um vídeo aqui para vocês. Vocês vão me acompanhando, espero que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Fiz meu cafezinho, né? Como vocês viram aí. Aí depois coloquei meu celular ali, lavei o banheiro. Eu falei, gente, opa, eu tô gravando. Tô dando uma organizada aqui, né? Porque eu viajei final de semana, acabou que não fiz nada. E aí eu tava lavando o banheiro, falei, sabe, parece que tá faltando alguma coisa? Aí limpei tudo. Eles estão aqui pegando fogo, ó. Eita! E aí, agora eu vou gravando aqui pra vocês. Trocar essa roupa de cama. Abri um solzinho, tava com muita chuva. Abri as janelas pra poder correr um ar, né? E vamos que vamos. Tem alguém aqui, ó. Oi? Oi? Oi, nenenzinha! Ai, você quer morder? Linda. O que que tá acontecendo? Hã? Que foi? Tá estressado. A grossura que fica o rabo. Quando o rabo engrossa, pode saber. Né, amor? Quer ver eu chegar perto dele e sair? Se mamãe vai fazer um carinho? Ai, quieto, meu Deus do céu, mãe. Ai, veio todo mundo, mãe. Veio. Ô, gente, o Kiko te fez raiva, meu filho? Fez?
Sim, tava no sono então, gostoso. E princesa, quem vê pensa, né? Que é a mais mansa do Brasil. Meu amor. Ó, o Kiko chamando. Foi? Hã? Que? Que aconteceu? Que aconteceu? Hã? Que foi? Qual que é o problema? Nenhum. Nenhum. Enjoamento, gente. É enjoamento. Quero conversar, mãe. Quero. Quero conversar, mamãe. Tá entendendo? Tá entendendo, gostosura? A bolinha. Tchu. Boinha. Tanto de boinha. Mulher tá dando faxina nas escadas. Tá lá escutando. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. Just don't care.
fiz esse macarrão com carne moída, azeitona, molho vermelho, milho verde. Vocês não têm noção do tanto que ficou bom esse molho, gente. Acompanhar de uma coquinha, bora almoçar, que tá num cheiro. Vocês não fazem ideia. Tudo limpinho já. Gente, eu comi tanto, mas eu comi tanto. Ainda sobrou uma marmitona aqui, ó. Que já tá indo pra geladeira pra eu levar amanhã pra loja. Nossa, que delícia. Bom demais. E agora está todo mundo aqui esperando a mamãe pra mimir? Tá? A preguiça do Kiko. Hein, Chico? Vamos pra cama também? Ei! Ai, gente do céu, eu não dou conta desse nenenzinho. Mimi? Mimi com as boinhas, né? As boinhas ali. Bora, Mimi? Ai, tava muito bom. Tudo limpinho já, gente. Agora é só descansar pra poder trabalhar amanhã, né? E como dizia minha mãe, não pode tomar banho depois que termina de almoçar. Tem que esperar fazer o quilo, né? Porque eu preciso lavar meu cabelo. Aí eu vou fazer o quilo. Tomar um banho, tirar um cochilo da tarde, né? Descansar pra começar bem aí a quarta-feira. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Um beijo pra vocês. Fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!